Centenas de e-mails acumulados na caixa de entrada. Pilhas de documentos parados que deveriam ter sido protocolados ou encaminhados. Esses são pequenos exemplos de algo que acontece com muita frequência: a procrastinação de tarefas. Procrastinar é deixar para depois, deixar para a última hora. E muitas vezes dá aquele jeitinho para a coisa sair, colocar mais água no feijão, digamos assim, tá? E acaba sendo comum no nosso cotidiano por uma questão cultural. A gente tem essa tendência de ir adiando algo que nós sabemos que teremos que fazer de qualquer maneira. O consultor do Sebrae Goiás faz um alerta sobre a importância de detectar esse problema e evitar prejuízos no trabalho. O maior indício, aonde se percebe mais, é na quebra da produtividade, porque isso tem a ver diretamente com o tempo, o aproveitamento do tempo e a produção geral, né, de uma planta industrial ou de uma pequena indústria, de uma empresa. E à medida que a produtividade não está sendo a melhor, é que se constata que em determinadas áreas elementos estão justamente deixando para depois, não estão cumprindo fidedignamente com a agenda que eles precisam cumprir em prol da empresa, em prol daquele compromisso que ela tem de produzir e entregar para os seus clientes. É importante também saber que esse hábito pode ser causado por situações como medo de errar, má administração do tempo, falta de conhecimento, entre outras. E o treinamento pode ser a melhor saída para acabar com o problema. Para vencer isso, a primeira questão é justamente quem lidera a ter firme uma posição a partir da percepção e de um mapeamento daquilo que está acontecendo naquela sessão, naquele departamento, naquela unidade que ele dirige. Né? E é importante também que ele aja com liderança, que ele tenha liderança, para que não caia naquela questão de uma mera implicância. Porque os estudiosos dizem que esse mal, né, de procrastinar, ele não significa exatamente preguiça de fazer. Nos tempos da pós-modernidade, ele tem a ver com a pressão que as pessoas sofrem, com insegurança, com a própria dificuldade que nós temos de administração do tempo. Então é importante que esse gestor, que esse gerente, ele venha a trabalhar essa questão com liderança, ganhando as pessoas para si e não sendo repulsivo, cobrando excessivamente.